Pensando em trocar seu carro pelo carro dos sonhos? A Survel Veículos realiza para você. Com qualidade e condições imbatíveis, a Survel Veículos torna seu sonho realidade. Venha nos visitar. Estamos na rua Cristóvão Gomes de Andrade, 1413, em Camaquã. Ou acesse facebook.com/sigasurvel. Dizer de que um dos princípios básicos do ser humano é se sentir bem, com a consciência tranquila e com o seu cumprimento de dever atendido. E esta casa, ela, todos os dias, na atual legislatura, ela tem cumprido com os seus deveres da fiscalização. Tem cumprido com os seus deveres e obrigações, no sentido de legislar nas matérias que são inerentes a ela. E muito mais, muitíssimo mais, porque aqui nós abrigamos também as questões que é da população. E nós somos responsáveis, somos capazes, temos habilidade para lidar com essas coisas e conduzimos da melhor maneira possível as questões que não são tão inerentes nesta casa, mas nós abrigamos, debatemos, conduzimos e oferecemos uma solução. Inúmeras audiências públicas, inúmeros segmentos nos procuram e essa casa a todos contempla, ouvindo, debatendo, construindo e oferecendo uma solução, como eu disse. O orçamento municipal, todos nós temos muita responsabilidade. Temos muita condição de fazer um bom uso do recurso público. E eu tenho números aqui, que são números que muitas vezes são desditos. Essa casa, ela tem tido tamanha responsabilidade nos gastos, que as emendas impositivas com aquilo que não foi tomado, não foi captado, não foi investido, não foi tido aqui dentro dessa casa, sobra o troco. 35 mil reais, mas sobra o troco. Nós, o ano passado, nós tivemos uma economia, nós tivemos uma racionalidade, nós tivemos um comprometimento com a situação dos municípios brasileiros, gaúchos em especial, exclusivamente aqui de Taps, que permite que 100% das emendas impositivas propostas em lei, sancionadas pelo Executivo, sejam cumpridas. E o ano que vem, nós novamente faremos esse direito, essa destinação a entidades que tanto trabalham e tanto produzem e tanto beneficiam aos papenses. E também a saúde, a exemplo daquilo que nós propusemos aqui na ambulância. Então, senhores, os números que podem ser abertos, podem ser debatidos, aqui dentro dessa casa não existe uma porta fechada, não existe uma panela com tampa e não existe uma gaveta chaveada. Nós debatemos, nós construímos, nós buscamos as soluções para o município de Taps em todos os segmentos. E não fugimos da boa discussão. Não temos receio daquilo que fazemos. Sustentamos em qualquer ordem, em qualquer segmento aquilo que nós fazemos. Nós temos a sustentação da nossa convicção e daquilo que nós fazemos, que é o correto. Sábado encontrei com o prefeito Silvio Rafael, de manhã. Conversamos informalmente com pessoas. Depois conversamos eu e ele pessoalmente. E o que eu disse para ele? Prefeito, se a discussão quiser ser pequena, é em cima do orçamento. Se a discussão tiver que ser aberta, tiver que ser debatida, que seja. Agora, reconheça o papel que o legislativo faz em prol do executivo. O senhor chega lá, bota as mãos no bolso, espicha a perna e diz não. Solte o cadarço, frouxe o cinto, vamos conversar. Nós temos essa disposição para fazer, para construir as questões junto com o Executivo. Nós não temos a ambição de sermos mais do que ninguém, mas nós somos fundamentais no processo do município de Taps
em todas as situações, tanto é que lá passa todas as vacas.